250 vaidosa. Tecnologia e qualidade na potência máxima. Gravação do primeiro DVD da F250 Vaidosa. Dia 30 de agosto, no Clube do Adão Pato. A partir das 22 horas, em Campos Lindos do Tocantins. DJs Alex Limãozinho, Mr. Junior Project, Traquino Mix e o agito do MC Assis From Brasil.